Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é pela seção de roupas aqui da Pernambucanas. Deixem bastante like, já se inscreva no canal se não for inscrita ainda e vamos ao vídeo! Thank you.
Então é isso, meus amores. Eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Um beijo.